É claro que os cursos estão cada vez mais deficientes, essas pessoas. Isso para tudo, eu acho que isso, quando a ordem dos advogados. Olha que o conhecimento do advogado é um conhecimento assim, muito mais subjetivo do que uma coisa concreta, como tem que ser o conhecimento profissional. E, no entanto, eles fazem esse controle. É dificílimo. Eu me lembro que o Sara, quando eu aprovava, sempre aprovei isso que a Luiz fazia, né? Depois que o sujeito era aprovado nos exames técnicos, para enfermagem ou para o que for, tinha uma entrevista com ele. Aí ele perguntava, você conhece Debussy? Sim. Aí o sujeito... E o cara já dançava. Dançava. O que você conhece de literatura? O que você já leu? Aí o cara... eu li história em quadrinhos, não sei o que. Então dançava, né? Então eu acho que essa coisa do conhecimento geral para médico, ele considerava fundamental, como eu acho que é fundamental. Como é que você vai formar um arquiteto que não conhece nada de nada, né? Só apenas cursou aquela escola muito mal, né? Porque as escolas estão cada vez maiores. Então eu acho que isso vai ter que, com o ensino cada vez mais decadente em todas as áreas, isso vai acabar prevalecendo em todas as áreas. Até o próprio né, esse exame que se faz agora, como é que serve no final do curso. Porque isso aí seria desnecessário se o ensino fosse bom. Essa avaliação, quando você termina no final do curso. Trabalho de graduação. Você tem que fazer, né? Porque não tem. Você tem que ter um processo de avaliação constante nessas pessoas. Eu acho que a tendência é essa, por causa da baixa qualidade do ensino. Se você conseguir reformular o ensino, não precisa disso. Mas eu acho que, por exemplo, que a Ordem dos Advogados não teria que fazer isso se a proliferação de escolas de direito aí não fosse tão grande e com tão baixa qualidade. Né? Acho que é inexorável. É inexorável. Se a gente quiser valorizar um pouco mais a nossa profissão. Acho que nós estamos num funil, assim, muito ruim, sabe? Cada vez que eu venho assim a São Paulo, quando se constrói muito, é lógico que você respira sempre vendo a melhor qualidade. Mas, por outra, você vê tanta coisa que se constrói. Você tem ideia de quantas faculdades de arquitetura tem no Brasil? Ah, garoto, sabe? 270, 280. Agora, quer dizer, depende da hora do dia. Daqui a pouco já é um pouco quando mais. Quando ele se formou eram 7 só, no Brasil inteiro. Então, imagina. Início dos anos 60? 67. Que louco, né? Só? Como? É uma 15. Ah, essa não é das federais. No meu tempo devia ter umas 4. Olhando um pouco para trás, qual é a autocrítica que você faz na sua própria? O que ela mudou ao longo dos anos? Você sabe, olha, eu sou muito rigoroso em relação à minha atuação profissional, sabe? E me policio muito, sabe? E acho também que, eu acho que a gente tem que errar. Errar é humano e sem erro você também não consegue evoluir, né? Essa coisa de acertar sempre é impossível. Mas quando a gente erra, eu acho que eu sofri demais comigo mesmo, sabe? E tem coisas ainda que eu me recrimino de ter feito. Interpretações, acho que. Mas eu acho que isso faz parte, né? Então, acho que qualquer desenvolvimento tem que ser sofrido. Eu não tenho a me queixar, que hoje eu penso muito melhor do que pensava arquitetura 30 anos atrás, todo. Mas é um amadurecimento, né? Mas eu acho que eu sempre me considerei, me considero sempre, um arquiteto medíocre normal. Eu acho que todos os arquitetos poderiam fazer o trabalho que eu fiz. Isso eu acho. Não. Eu acho que existem gênios, por exemplo. Modéstia à parte. Não, modéstia, não. Eu tô falando com a maior sinceridade. Eu acho que existem arquitetos que têm, assim, um grau de intuição, de genialidade, como é o caso de Oscar, que são
aves raras, elas concorrem, se uma vez. Outros têm Lecoxier, a gente pode citar outras que a gente conhece nos grandes. Atualmente, eu não sei, eu tenho assim, o maior respeito pelo Renzo Piano, mas também não sei avaliar bem. Mas, mas de qualquer maneira, eu acho que o que nós estamos buscando em arquitetura é criar um sujeito, criar um arquiteto que faça esse dia a dia completamente. É isso que a gente tem que buscar. Não buscar o gênio que ele nasce feito. Acho que buscar o gênio é uma bobagem, né? Então, a minha proposta sempre foi buscar esse meio termo em que todo mundo pudesse se enquadrar. Entende? Que todo mundo... Quer dizer, o que eu aprendi de tecnologia foi trabalhando, não foi por intuição. Nada surgiu de intuição. O que eu fiz na Rede Sara, qualquer um podia fazer. Se tivesse trabalhado como eu trabalhei. Então, eu acho que o nosso amigo Hugo Segal costuma dizer que ele é o tubarão, que ele não pode parar, porque senão ele afunda. Tem que sempre nadar. Ele é um tubarão. Eu também sou um tubarãozinho, que passei a vida inteira sem poder parar, né, para não cair no fundo. E eu acho que é isso que faz a gente seguir em frente. E, aí e se a gente tivesse uma opção de tubarões em arquitetura, um cartoon de tubarões, eu acho que a gente estava satisfeito. A produção era bem melhor, né? Ah, era, tenho certeza. Não precisa... É lógico que é formidável ter o Oscar Niemeyer. Imitar o Oscar Niemeyer é impossível, é inimitável. Né? Agora, ter tubarões é fácil. É. Só ter água. Não matá-los, né? Deixar eles sobreviverem, que eles estão aí há milhões de anos. Então, deixar eles viverem aí, tubarões. E pronto. Eu acho que esse que é o nosso dever profissional. Então, eu tenho certeza que. E tudo isso reflete na sua obra. Bem entregues, temos bem entregues ao nosso aluno Pinheiro. Esse negócio do, por exemplo, a Rede Sara é um exemplo interessante, né? Porque essa série que começou com o Hospital de Salvador surgiu de uma circunstância, né? Circunstância, de repente, acidentes. Tivemos que retomar o projeto sem ter mais a fábrica. Sem ter mais a fábrica. E com 80%, 75% das peças de galeria já prontas, estocadas. Então, surgiu a ideia de acoplar uma outra tecnologia, né? Qual unidade? A de Salvador. A primeira. E a CDS surgiu por causa disso. Quer dizer, foi uma experiência de adaptação e que funcionou tão bem que se desenvolveu, vamos dizer, abriu um outro ramo, né, tecnológico, né, de mixagem tecnológica, né? Isso também a gente não pode negar que houve um apoio enorme do Aloysio, né? Para fazer isso, quer dizer, não foi uma coisa. Foi uma coisa que surgiu por acidente, mas tinha aí o crédito do Aloysio, que acreditou no negócio. Isso são circunstâncias até históricas, né? Porque na primeira, quando ele ia ser construído todo em argamassa armada, né? Que teria sido uma outra experiência formidável também, né? O primeiro de Salvador. O primeiro projeto que Lélia fez, né, para Salvador, era todo em argamassa armada. Chegamos a fabricar as peças, fizemos um pequeno prédio em Brasília para testar lá e tudo, né? Uma oportunidade lá. E, só que aí houve um incidente, um quiprocó lá, e a obra foi paralisada. E foi retomada alguns anos depois, só que não tinha mais a fábrica. Aí a circunstância levou a outra tecnologia, ao uso de outra tecnologia. Tivemos que adaptar, entendeu? E desenvolver esse projeto. E deu tanto certo que gerou depois o de Fortaleza, o de Belo Horizonte, que já era uma outra situação, inclusive a implantação de Belo Horizonte é um negócio fantástico, né? Porque é um terreno todo angustiado. Né? E nesse meio tempo que aconteceu de São Luís? São Luís era um projeto que eu tinha feito também em argamassa armada, que não era parecido com o de Salvador, mas que foi construído pelo Odebrecht em concreto premoldado, adaptado lá pelo
Foi um colega nosso, colega o nosso. Teres, é. O que o Lucílio calculou, né? Que foi o Lucílio calculou. Só que fez uma adaptação tecnológica também, porque era outra circunstância, não tinha fábrica de pré-moldado de argamassa. Foi projetado para a argamassa armada, em Combo de Salvador também, originalmente. Então, um derivou numa direção, utilizando a tecnologia do concreto pré-fabricado, que é o de Maranhão, tecnologia de concreto pesado pré-fabricado, né? E o outro se adaptou à estrutura metálica, né? Isso. Que foi o de Salvador. Então, a raiz dos dois é a mesma. É a mesma. Entendeu? Os resultados são... E os resultados são... Saíram. Está completamente. Quer dizer, o de São Luís, para a gente receber, teve que sofrer toda uma adaptação para poder você funcionar. Você se lembra daquela igreja que você fez na cidade do Nordeste, que eu não sei mais, não me lembro mais qual era, que tinha uma arquibancada... Para receber o Papa? Eu não sei. Você se lembra? Eu até publiquei a marquise, uma arquibancada... Como De São José de Ribamar. Ah, é? Eu até botei essa fotografia aí. É linda essa foto. São José de Ribamar. Eu acho que na medida... Por isso que eu gosto de fazer... esses cursos assim, que eu dou aí, dei para o Hugo, aí, que eu organizei, né? Porque eu acho que esse contato com o estudante é muito importante. Porque é uma forma de você mostrar, né? Que, não que eu queira servir de exemplo, mas que eu tive uma oportunidade profissional, né? De fazer coisas que qualquer um pode fazer, né? Então eu acho que é importante você transmitir essa ideia para o aluno. Ó, isso aqui é acessível. Você diz, não. Não, se os passarinhos voam, também posso voar, por que eu não posso voar? Não posso, né? Então eu acho que é uma coisa que vale a pena a gente fazer esse curso, sabe? Porque isso muda um pouco a postura dos estudantes. Seu livro de arquitetura hospitalar que você estava fazendo? Pois é, eu estava muito mal redigido, eu redigi o livro, agora quem está fazendo isso é eu não gosto do livro, sabe? Porque foi feito há muito tempo. Ele devia de ter uma parceria maior com... Devia de ter um livro... Tinha que ter um outro contexto. Devia de ser um livro de integração e não um livro meu. Devia ser um livro... Era uma coisa sobre hospitais que tinha que ter a participação de médicos, a participação de enfermeiros, sabe? De enfermeira, a participação de todo o corpo do hospital. Onde é que está? Onde é que está? Não deu certo isso. Não, eu acabei fazendo sozinho. Os textos são meus, né? Procuro, às vezes, um pouco pretensioso, porque eu acabo abordando coisas... Acaba ficando a arquitetura... Da área medicina, que eu não tinha nada que abordar. Então, acaba sendo um texto meio... Lelê, o que você acha do Pritzker? Não, eu acho que esses prêmios... Veja, eu acho que sempre... Primeiro... Qualquer prêmio, eu recebi esse prêmio agora, que foi inspirado numa participação de colegas. Então, acho que todo prêmio que parte de um movimento de colegas profissionais, eu recebo assim com o maior carinho, com a maior felicidade. Eu não gosto de prêmios que não têm a ver comigo, né? Se, por exemplo, o Hugo acha que eu sou um profissional competente, que mereço, eu fico muito feliz dele achar isso, porque eu também acho isso dele. Então eu acho que para mim, eu recebo essa participação do Hugo, assim, ou de quem quer que seja. O Severiano Porto sempre dizia isso, eu achava que ele tinha toda a razão. Ele dizia para mim, olha, a gente tem que procurar lá fora, porque aí a gente só é valorizado aqui dentro, na medida que tem reconhecimento lá fora. Isso é uma frase do Severiano. E é isso mesmo, né?